Bom dia, nosso terceiro dia aqui em Arraial. A gente vai começar pelas prainhas do Pontal. São aquelas prainhas que tem aquela escadaria famosa, que todo mundo vem aqui para tirar foto. Uma dica para não ter muita gente na sua foto é vir aqui de manhã cedinho. Se possível também dia de semana, porque final de semana costuma estar mais cheio. A gente já esteve aqui ontem durante o passeio de barco, a gente mostrou que o barco para lá embaixo, só que a gente ficou ali por baixo mesmo, a gente não chegou a subir a escada. Então hoje a gente veio de carro, eles cobram R$20 de estacionamento por carro para ficar o dia inteiro e você pode acessar várias praias aqui, é como se fosse um complexo. Tem a Praia Brava, tem as prainhas do Pontal, tem o Mirante do Pontal também, então você paga um valor único para estacionar. E vamos tentar também, que a maré ainda está baixa, para acessar algumas grutas que tem aqui em volta. Vamos embora com a gente? If I'm overthinking, I'm really trying, so I should stop it. So hard on myself, it's true. Pick apart the things I do. Aqui, a gente, na praia, quando não tem sinal, mas tem esse rapaz super simpático aqui, como é que é o seu nome? Lucas, que ele vende internet, ó, 2 horas de internet, custa R$10. Valeu, amigo! Vai salvar a gente hoje! A gente tem umas dicas para dar aqui de Arraial. São dicas principalmente aqui para as prainhas do Pontal da Atalaia. São muitas dicas sobre a questão da maré. Principalmente se você vier pela escadaria. A primeira dica é a seguinte: chegue cedo. Chegue cedo de qualquer maneira, se possível antes das 9. Por quê? Para você conseguir uma cadeira mais perto do mar, uma cadeira num local menos devassado, com mais exclusividade, você tem que chegar cedo para pegar as melhores cadeiras. Segunda dica, você chegando cedo, normalmente é a hora que a maré está mais baixa, então você consegue andar de uma enseadinha para outra, de uma prainha para outra, consegue ir na Gruta do Amor, você consegue uma outra gruta que tem aqui à direita. Então, se você chegar antes das 9, provavelmente você vai pegar ou a maré vazia ou a maré vazando. A terceira dica é, se você puder, venha em dias da semana, porque as barracas aqui costumam cobrar para você poder ficar. Quase não tem espaço para você colocar canga sua barraca. E se você vier em dias de semana, você consegue preços melhores. Fugir também da muvuca do final de semana. Arraial do Cabo é muito perto da região metropolitana, então é um local muito procurado pelos próprios cariocas para passar final de semana, até para passar dia. Aqui dá para fazer um bate-volta, porque fica mais ou menos 1h30, 2 horas do centro do Rio, dos municípios que ficam na região metropolitana.
Então, se você puder programar sua vinda a Arraial do Cabo, programe para os dias da semana, não para os finais de semana. Não é? Carnaval, a gente não aconselha a Arraial do Cabo de jeito nenhum, principalmente para quem é fora do Rio de Janeiro. A cidade não tem estrutura para a quantidade de turistas que ela recebe. Entendeu? A cidade fica cheia, ela não tem estrutura de água, de saneamento suficiente, falta água, falta luz. E é outra dica que a gente aconselha a não vir em Carnaval e Réveillon, que são as datas principais e que a cidade é tomada por turistas do Rio de Janeiro. Essa prainha aqui tem estrutura, tem os quiosques aqui com petiscos, bebidas, tem barraca e cadeira, o conjunto, duas cadeiras, uma barraca, estão cobrando R$50, mas você consegue chorar, desconto, a gente pagou R$25. Ali naquela outra prainha também tem barraca e cadeira e alguns poucos quiosques, aqui tem mais opções.